Boa noite, senhores. 29 de setembro de 2019. Saindo aqui do posto, acabei de jantar, acabei de postar uns vídeos. Vou retornar aqui à esquerda. Eu vou mostrar uma coisa para os senhores e senhoras, meus queridos amigos e amigas, que não é só no Sudeste que tem engarrafamento, não. Aqui também tem engarrafamento. E engarrafamento de 9 eixos. Vocês estão vendo aí à frente? Vocês estão vendo aí na frente? É o engarrafamento de 9 eixos. Esse pessoal aqui, esses amigos aqui dos 9 eixos, eles vão pro posto ali na frente fazer a triagem. A triagem para depois ir descarregar. Certo? Agora, por que que tá esse trânsito aqui? Por que que tá esse trânsito aqui? Eu não sei lhes responder o que que tá acontecendo. Mas uma coisa eu posso lhes afirmar. Tá faltando uma logística, uma infraestrutura, alguma coisa para receber aí esses caminhões, né? Anteontem eu vi isso aqui. Ontem eu vi, mas foi pouca coisa, mas eu vi. E hoje tá isso aí, ó. À esquerda, conforme os senhores podem ver, um trânsito de 9 eixos, tudo parado. À direita, conforme os senhores podem ver, tem o pessoal que tá com dor de barriga, precisa adiantar a viagem, né? Estão aqui, ó, conforme vocês podem ver, né? E eu tô indo aqui devagar, porque eu vou ter que dobrar ali na esquerda para entrar na base da empresa para carregar o asfalto. E aí vocês vão vendo, ó. Confusão não tem, só tem rolo. Confusão ainda não tem. Por que que acontece esse tipo de coisa, pessoal? Logística, infraestrutura, falta de planejamento. E nós não estamos na safra. Nós não estamos na safra. Imagina isso aqui na safra. O cara já vem rodando aí mil quilômetros de estrada, né? Vem aí a 1.000 quilômetros de estrada. E aí precisa chegar no seu destino. Precisa chegar no seu destino para descarregar. Já tá cansado. Rodou aí, sabe-se lá quanto tempo na rodovia, né? Eu tô procurando aqui o local que eu vou entrar. Vem outro ali, tá com dor de barriga, coitado. Eu teria que entrar aqui, mas não vai dar para entrar. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá na frente, porque tá um coladinho no outro aqui e vai me dar problema, e eu não tô a fim de me aborrecer. Eu vou lá na frente e vou fazer o meu retorno. Eu tentarei aqui. Vou pedir licença aqui ao jovem. Ô jovem! Eu vou entrar aqui à sua esquerda. Se dá uma segurada, por favor. Obrigado. Não tá vendo nada atrás de mim, pessoal. Só o pessoal que tá com. O pessoal que tá com dor de barriga. Pedi ali ao rapaz para eu entrar. Ele vai liberar. Então é isso aí, ó, pra vocês verem, ó. Pra vocês verem aí o que que acontece. O que que acontece aqui? O que que tá acontecendo aqui? Por que que acontece esse tipo de coisa? Não sei. Tirem aí as suas conclusões. Tirem as conclusões, pessoal. Mas no meu ponto de vista, falta aí infraestrutura, falta logística, e nós não estamos na safra. E não é uma coisa que está acontecendo esporadicamente, não. Essa semana eu já vi isso aqui 3 vezes, agora de noite e outras vezes aí durante o dia, né? Isso não pode acontecer. Esse é o tipo de coisa que não pode acontecer. O cara está chegando no destino, o caminhoneiro já está cansado, precisa descarregar, precisa escoar.
a safra, né? Ele vem carregado com milho, soja. E aí chega próximo do seu destino, tem que ficar puxando fila de caminhão, alguns outros com dor de barriga, jogando lá na outra faixa, conforme vocês viram, podendo até causar aí algum tipo de acidente, transtorno maior, né? Mas fica aí o relato. O relato aí do caçambeiro. E um fato aí que está ocorrendo. Que está ocorrendo aí na BR-163. Rotineiramente. Porque só essa semana eu vi isso acontecer 3 vezes. Tá bom, pessoal? Fica com Deus, um ótimo domingo. Eu vou alinhar aqui para fazer o carregamento do asfalto. Já tem 2 companheiros ali. Vou alinhar o Brutus aqui, vou carregar. Previsão de começar o carregamento é a 0 hora, meia-noite. Aqui tá a usina de asfalto. Eu coloco o caminhão aqui embaixo dessa bica aqui, ó, alinhadinho, bonitinho. E aí mais tarde começa o carregamento. Vou dar um ré aqui. Já tá alinhado, pessoal. Depois aprimorar aqui a entrada. Falou, pessoal. Um abraço a todos aí. Fiquem com Deus. Um ótimo domingo. Bom descanso. E tudo de bom. Olá, senhores. Bom dia. 2 horas da madrugada. Aqui, ó, um 8-eixo se enrolou aqui na subida. Estamos aqui, ó, sem poder passar. O colega conseguiu passar ali. A meia banda aí é cruel, viu? É perigoso ali para tombar. Eu não vou arriscar, não. Eu vou aguardar alguém puxar. Valeu, vai com Deus. Aí, pessoal, ó, o colega conseguiu passar ali na esquerda do vídeo ali. Ele passou por ali. Eu tentei subir, mas só que estava muito desnivelado. Aí eu resolvi não arriscar, não. Tô carregado de asfalto. O colega ali que passou com o caminhão, ele é um cavalo truque, né? Um caminhão truque menor, é mais fácil. Mas ali na carreta é meio complicado. O automóvel vai passar aqui do lado, ó. Conforme vocês estão vendo ali, o automóvel passou. O motorista está dormindo ali na rede. Também nem levantou, nem acordou para nada, para falar nada. Ele, na verdade, ele não conseguiu subir, né? E não tá nem aí pro resto, né? Para que alguém parar ali, que puxar ele sai. Mas tá vindo aí os colegas aí traçados, estão vindo atrás de mim. Já já eles vão estar aqui. E aí certamente vai puxar ele ali. Eu vou dar um ré. Já tô descendo aqui devagar. É um top violento esse top aqui, ó. É um top violento. Não choveu, pessoal. Aparentemente não tá molhado. Não sei se ele de repente errou a marcha, né? O que aconteceu ali? Mas ele... Ai, desculpa, eu tava falando e baixei o celular. Mas ele não conseguiu subir. Não sei informar para os senhores o que aconteceu. Eu vou manobrar um caminhão, vou tirar aqui da área de risco. Eu tô no meio da rodovia. Ali na frente, conforme vocês podem ver, tem uma placa de desvio. Vocês estão vendo aí, ó, uma placa de desvio. E aí vou puxar um pouquinho a frente para vocês verem o desnivelamento. Ó, o caminhão meu já tá de lado aqui, ó. Ali na frente, ó, tá vendo, pessoal? Ali na frente tem uma vala ali para esquerda, ó. Tem uma vala ali na esquerda. Aí eu não vou arriscar passar por ali, não. Eu tô carregado. Posso ter algum tipo de problema. Não, pessoal, essas coisas que acontecem.
acontecem aqui no Tapetão Caipira. Essa semana que passou, eu vi bastante coisa aqui no Tapetão Caipira. E essa que está se iniciando, segunda-feira, já começamos a segunda-feira também já acontecendo aí as coisas aqui no Tapetão, né, na estrada de barro. Isso aí, ó, o caminhão tá atravessado, tá todo apagado. Ele também, ele não tá sinalizado, né? Ele não tá sinalizado. Apaguei os faróis, ó, pra vocês verem o breu que fica isso aqui. Só tá ali a luz ali, que um farol que ilumina a caçamba, né, no caso. Aí vocês podem ver, ó, escuridão total. O céu tá até estrelado, mas não dá para vocês verem. Aí eu vou ligar agora os faróis. Isso aí é o Tapetão Caipira, pessoal. Isso aí é o Tapetão Caipira. Isso aqui é uma realidade. Isso aí é uma realidade que toda hora acontece. Isso é rotineiro. Alguém se enroscar num top, ou se chover, se enroscar também. Eu já tive informação lá no carregamento que mais à frente, na parte de terraplanagem, onde eu até filmei para vocês agora alguns dias atrás, parece que lá tá cheio de caminhão também enroscado. Choveu ontem à tarde e tem bastante caminhão enroscado lá. Aí o que acontece numa situação dessa? O pessoal faz isso que o colega fez aí, ó. É, deixa o caminhão do jeito que tá, e vai dormir. Porque somente durante o dia que se resolve aqui as coisas, né? Porque de madrugada, ó, já tô parado aqui há para mais de 10 minutos, né? De vídeo tem 5 minutos, mas eu tô parado aqui já há mais de 10 minutos e só passou um automóvel e um truque que já estava parado do outro lado, ele arriscou, né? Mas o que que acontece? Não passa ninguém. É uma rodovia que é você e Deus e seu equipamento, né? Na madrugada, de noite, não roda ninguém aqui. De dia você ainda vê movimento. Então, é isso aí. Vocês imaginam o quanto que esse pessoal que trafega aqui da região, o pessoal aqui do Pará, já sofreu nessa rodovia. Vocês imaginem o quanto que esse pessoal já sofreu aqui, né? População aí do Pará, o pessoal que veio de fora. Enfim, quem trafega aqui nessa rodovia? Vocês imaginam como que era isso aqui antes? Hoje ainda tem obra para todo lado, né? Mas antes isso aqui era completamente estrada de chão, era toda estrada de chão. Hoje que tem já pouco trajeto, poucos km de chão, você ainda vê caminhão se enroscando, não subindo, tendo prejuízo, né? Se ele desse mais um pouco ali, ó, o colega, se descesse mais um pouco, poderia ter tombado, né? E assim, é uma coisa que precisa ser feita, né? Asfaltada, está sendo asfaltada, né? Está sendo feitas obras, mas o prejuízo, o transtorno é muito grande. Eu fui o primeiro a carregar o asfalto. É, vai começar os trabalhos lá 7 horas da manhã. Provavelmente eu não chego no horário que tem que chegar, né? E aí vocês vejam, o asfalto ele é quente. E se demorar muito aqui, eu já chego lá com ele sem estar com a temperatura ideal. E os colegas que estão vindo atrás, se ficarem agarrados aqui, é a mesma coisa. E então é isso aí, ó, é o transtorno que o Tapetão Caipira, estado de barro, traz para todos nós que trafegam nela, para os usuários aqui da região, né? É por isso que lá na terraplanagem tinha alguns tops lá mais violentos, mais fortes, que a empresa estava abaixando os morros. Esse aqui, onde está esse caminhão parado, certamente eles vão ter que abaixar,
porque é um top, ele não é grande, mas só que ele é pequeno, mas ele é forte. Você chega na metade dele ali, onde o caminhão chegou ali, se você não entrar na marcha adequada, você se ferra, porque ali na frente ele tem uma curva, aí que ele pesa mesmo subindo. Você já tem que vir com a marcha de força aqui. Na primeira vez que eu subi, eu me enrosquei ali. Mas como o meu caminhão é toco, não estou com excesso de peso nem nada, eu parei no top, coloquei uma primeira trator e consegui subir. Enfim, pessoal, só um relato aí dos acontecimentos aqui da BR-163. Eu estou indo sentido a Rurópolis, eu acabei de sair do 30, tem 20 minutos que eu estava, né, com praticamente 25 minutos de viagem. Aqui parado já estou aí praticamente já uns 15 minutos. E devo ficar aqui até a hora que chegar aí uns colegas aí com os traçados para ver se puxa esse caminhoneiro que está aí com o caminhão no meio da rodovia para eu poder passar. Porque também se for para me puxar pela esquerda ali, onde vocês estão vendo, eu não vou passar não. Porque eu não vou botar meu equipamento em risco, eu não vou botar a minha vida em risco por causa de alguns minutos ou hora que eu vou perder aqui, né? Eu vou aguardar alguém tirar o colega aí desse top, dessa subida, puxar ele, rebocar, e daí sim eu sigo a minha viagem com Deus. Tá bom, pessoal? Então fica aí o relato aí do caçambeiro. Um bom dia a todos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tudo de bom.